Pessoal, tô colhendo milho. Vamos junto colher 3 espigas de milho para nós, pra gente fazer, a gente, né? Fazer uma receita natalina, um pudim de milho. Claro que eu tinha que fazer uma receita com as 3 primeiras espigas, né? Vamos ver se eu consigo tirar aqui. Eita! Não tenho mais experiência, não é? Tirei! Quando a espiga começa, já tá passando quase, ó. Já os cabelinhos já estão quase secos demais. Mas eu vou tirar aqui também. Ó. E... ai, eu amo o cheirinho de milho verde. Ó, mais uma. 3, eu vou pegar 4. Tem 3 aqui, eu vou pegar nesse pé mais uma. A receita é 3 espigas. Se elas não estão bem grandes, daí 4. Aí vai 4, então. Bora lá pra cozinha, então. Eba! Aqui eu já tô com a minha forma de pudim, mas podem ver o quanto que ela é velha de guerra, ó. Tá toda amassada. Eu vou ligar o fogo. Eu faço a calda direto na forma. Eu faço dois jeitos de calda, na verdade. Essa aqui eu vou fazer assim, eu vou botar 1 xícara de açúcar aqui. Ó, 1 xícara de açúcar. A minha xícara tá generosa, ó. Minha xícara tá generosa hoje, nesse pudim. Normalmente eu faço com menos açúcar, mas hoje eu vou fazer mais. Então eu vou deixar esse açúcar, ele vai desmanchar, ele vai derreter e ele vai caramelar. E aí eu volto pra mostrar o pontinho dele, porque demora um pouquinho. Olha como ele já tá se transformando em torrãozinho, o açúcar. A gente não pode parar de estar mexendo aqui, pra ele não queimar embaixo e ficar... fica branco em cima o açúcar. Tem que estar sempre dando umas mexidinhas aqui, ó. Ó, sempre mexendo um pouquinho. Tá quase no ponto. Daqui a pouco... ele tem que ficar todo em torrãozinho marrom. Eu vou mostrar pra vocês. Recapitulando, não tem que ficar em torrão marrom, coisa nenhuma. Torrão é assim, ó. Quando ele começa a cristalizar, fica em torrãozinhos brancos, né? Marronzinho é quando ele começa a derreter os torrões. Ivone fala direito. Derreter os torrões e daí ele fica uma calda marronzinha, ó. Tá quase pronto. Tem que derreter agora todos os torrõezinhos. E aí sim ele vai estar no ponto de fazer a próxima parte. Ó, derreteu tudo. Nesse ponto agora ele vai começar a levantar a fervura. É hora de botar água. Gente, eu tô com água quente aqui já, ó. Pouco mais de 1/2 xícara. Minhas xícaras são bem generosas, bem grandona. Ó, eu ali... e aí a gente vai, eu tô com água quente porque eu não quero que ele exploda muito. Eu vou tentar fazer devagarinho. Ó. Se eu botasse água fria, levantava muito rápido a fervura e poderia respingar por toda a cozinha quase. Bem exagerada ela, né? Mas não, mas é bem isso, gente. Então, assim, ó, agora sim, ó, ele vai meio que empedrar um pouquinho. Por mais que a água tava quente, ele meio que vai fazer um caramelo aqui, ó, caramelo. Agora sim, tem que deixar ele ferver um tempinho para que desmanche esse caramelo e a calda fique um pouquinho mais espessa. Eu mostro o ponto para vocês. Aqui ele já reduziu quase pela metade, mas é, pela metade já. Deixei ferver bastante, agora eu vou desligar e vou esperar esfriar. Enquanto isso, eu vou fazendo o pudim, ó. Quando ele para a fervura, a gente consegue ver a quantidade. Então, deu pra ver que ele diminuiu praticamente pela metade. Podia ter colocado menos água, mas quando, se a gente bota menos água, a gente ferve ela menos. Agora, vamos partir para a parte do pudim. Agora, já tô aqui com o meu liquidificador prontinho, vou colocar, então... mais ou menos 1/2 xícara de leite no líquido. Quatro ovos inteiros. Aqui é opcional, pode botar 5 ou 6 ovos, quase que respingou em mim. Aqui eu vou botar 3 colheres de farinha, mas é opcional. Se você quiser botar 2 ovos a mais, você pode dispensar essas farinhas aqui. Isso vai depender de quantos ovos você tem disponível. Eu tenho ovos em casa hoje, mas eu só quis dar o exemplo, mostrar que tem mais opções. E com 4 ovos dá para fazer. Uma caixinha de leite condensado.
Eu acho que quase todo pudim vai leite condensado, né? Se vocês conhecem algum pudim que não vai leite condensado, desses de gordice que eu tô falando, né? Não os light diet, né? Os veganos, aí não, daí eu sei que não vai. Mas assim, eu acho que são poucas as receitas que não vai, né? E milho verde, as 4 espigas de milho verde já estão aqui cortadas, são o milho fresco recém-colhido. Pode ser o milho comprado no mercado e pode ser também o milho em latinha. Só que daí o milho em latinha você tem que tirar o caldo dele, né? Lógico, obviamente que tem que tirar, porque ele vem com uma água junto, né? Tem que ser só os grãozinhos assim. Só que daí a quantidade de milho aumenta, né? Acho que são 2 latinhas mais ou menos, ou caixinhas. Não sei se vende com caixinha. Eu praticamente quase não compro milho em lata ou caixa. Agora nós vamos bater. Tô com a minha massinha já pronta, batida, ó. Ela ficou bem amarelinha porque eu usei ovos coloniais aqui da caipira. E aí nós vamos peneirar essa massa. Não é obrigada a peneirar, passar pela peneira, mas é interessante porque daí a massa não vai ficar pesadona, sabe? Então ela vai ficar uma massa mais leve. Então a gente vai fazer esse trabalho todo aqui de passar ela pela peneirinha. E esse resíduo, gente, isso aqui não precisa ir fora, né? Isso aqui, se você quer fazer um creminho, alguma coisa, cozinhar, sabe? Botar junto com algum creminho que você está fazendo ali, um mousse, alguma coisa, pode também. Porque é comida, né? Ó, a calda eu deixei esfriando. Eu sempre faço isso aqui antes, né? E ó, o ponto dela, ela tem que ficar grossa assim. Quando você vira a forma para botar a calda nas laterais, ela tem que estar assim, ó, nessa textura. Se ela tá líquida, ela vai se misturar demais no creme. Então a gente faz assim, vai girando, girando a forma, para que essa calda vá esfriando um pouquinho mais nas laterais. Assim como a forma vai esfriando, ela vai esfriando junto, e daí vai ficando mais espessa nas laterais da forma. Ó. E daí, quando a gente desce, ela vai descer um pouco lá pro fundo, e também a gente puxa e pega aqui nesse miolo aqui, ó, no meio também, ó. Pra que esse pudim fique bem recheado com calda, ó. Assim. Prontinho. Agora, deixa eu botar isso aqui. Porque eu não quero sujar minha mesa, né? E eu vou despejar então esse pudim aqui dentro, com isso ela não se mistura no pudim. Pronto. Agora eu vou pegar água quente. Deixa eu botar aqui. Eu tô com uma panela reserva aqui, ó. Panela, se você vai botar em banho-maria dentro do forninho, tem que ser com aqui, ó, aro, como é que se diz? Aqui, ó. Onde a gente segura a panela. Do mesmo metal da panela, ou alumínio ou inox. No caso, estou usando de inox, não pode ser de pau nem de plástico, senão vai derreter com o calor do forninho, né? Então, eu vou colocar água quente aqui dentro e vou botar o meu pudim aqui. Mas eu não posso botar assim, eu tenho tampa. Eu vou botar a tampa aqui, ou se você não tem tampa na sua forma, você bota um papel alumínio aqui e prende ele bem, tá? Para não a água não passar para dentro, né? Se caso levantar alguma fervura, não passar para dentro. E é bom até porque daí ele não queima. Eu vou fazer isso e vou levar para assar. O meu forninho já está ligado lá em 240 graus. Eu vou deixar por 40, 45 minutos assando lá. Pronto, já voltei com o nosso pudim pronto aqui. 45 minutos, 250 graus no meu forninho antiquado, daqueles bem antigão. Se o seu forninho for moderno, você monitora e você mais ou menos vê quanto tempo vai ficar. Mas eu acredito que é a mesma coisa. Tirou do fogo, deixa ele esfriar fora da geladeira um pouco, coloca na geladeira, não no freezer, leva para a geladeira para que ele gele e fique mais firminho. Para desenformar, a calda às vezes pode ficar mais sequinha, então a gente liga o fogo, coloca a forma em cima do fogo aceso e deixa ele ali esquentando um pouquinho
né, para tirar. Pode ver que ele esquentou aqui, mas eu tô com a mão aqui embaixo. Ou então pega um paninho. E aí, vamos desenformar a situação aqui, ó. Acho que o prato é um pouquinho grande, mas não faz mal. Assim. Essa é a hora da verdade. Se a calda endureceu, olha, não desceu ainda. Porque esfriou, eu demorei um pouco para vir aqui. Eu acho que eu vou ter que levar lá e esquentar de novo. Vamos ver. É, não desceu ainda. Ah, desceu! Eba! Junto com vocês, ó a situação aí do pudim. Meu chapéu, ó a calda ali, ó. Que delícia, gente do céu. Olha isso. É só dar uma sacudidinha, mas mesmo assim ainda sobrou calda aqui no fundo. Vamos fazer um manjar de coco? Vamos aproveitar essa calda. Não vai fora. A gente dá uma fervidinha nessa calda, coloca na geladeira para fazer mais uma receita. Época de Natal? Vamos fazer mais uma receita. Isso aqui não estraga, açúcar não estraga, ele é como sal. Então, essa calda, mesmo que você queira fazer um outro pudim, você, como eu falei, bota um pouquinho de água aqui, aquece ela, guarda na geladeira num pote e na próxima receita pode usar. E agora eu vou experimentar essa situação aqui. Não tem como não, né? Ai, Jesus. Ai, por favor, me diga aí quem não gosta de pudim? Eu amo. Vamos lá. Olha isso. Olha só, gente. Ele é muito macio. Ele é muito, muito, muito macio. Câmera lenta. Tcharam. Mais uma dica, gente, dá para colocar coco aqui dentro também, se você quiser. Ah, virei ele, mas não faz mal. Pode colocar coco nesse pudim também. Só não bota demais porque o coco pesa também, como o resíduo do milho pesa. Se você botar coco, ele vai pesar, então não bota muito, bota só um pouquinho de coco. O leite pode substituir também por leite de coco, se quiser. Vai alterar o mínimo do sabor, mas fica perfeito também. E vamos experimentar, Ivone. Deixa de conversa, porque eu tô salivando, tô aguada. Olha isso. Gente, cheiroso que só ele. Coisa boa. Faz isso aí. A farinha desaparece. Pode botar a farinha assim. Se eu colocar milho, amido de milho, o amido de milho também gosta de pesar e ir para o fundo. Por isso que a pedida melhor é umas 3 colheres de farinha de trigo. Mas como eu falei, não consome glúten, dispensa o trigo e bota ovos. Bota uns 2 ovos a mais, que ele vai dar consistência também. Então, perfeito. Ai, ai, até o próximo vídeo, se Deus quiser.